Olá, meus amigos do canal. Vocês se lembram que há alguns meses atrás eu ganhei uma panela de ferro e duas de barro? Então, hoje eu vou usar pela primeira vez a minha panelinha de ferro. Eu vou colocar aqui a banha, ó, a banha de porco. Já havia deixado ela esquentando porque eu lavei ela e a gente secar ela no fogo, porque se secar com pano, passa tudo a cor dela pro pano. Então, a gente seca no fogo. E evita enferrujar também. Aí, eu vou fritar aquela costelinha lá, Cícero. Mostra lá. Na tábua. Que, aliás, tá muito bonita essa costela, né? Eu vou cortar ela e vou temperar. Tem meu tempero pronto, que eu faço em casa. Aí tem o quê? É alho, sal e um pouquinho de... Eu ponho um pouquinho de gordura pra facilitar, pra bater. Agora é... Não precisa até mexer quase mais, viu? Vou corrigir o sal dele, porque tem pouco sal. Você vai usar do sal que nós compramos agora? Não. Nós fomos fazer uma viagem essa semana agora, gente, do carnaval. E andando lá em Minas, conversando com o pessoal da roça, eu aprendi que existe um sal chamado sal de Mossoró. Bom, eu não conhecia. Tem coisa que a gente não conhece. Nasce, vive e não conhece, né? Nasce, vive, morre e não conhece. E aí, conversando com a senhora muito querida lá, ela estava me falando das qualidades do sal do Mossoró que ela usa para poder fazer queijo. E é um sal, segundo eu já dei uma pesquisada, equivalente ao sal do Himalaia. Então, nós compramos 15 quilos. Sabe por quanto, pessoal? Eu não acreditei quando o cara falou o valor. Só R$16. Então, o que que eu fiz? Eu estou presenteando os amigos mais chegados com uma média de 0,5 quilo cada um, para que eles possam também usufruir desse abençoado sal do Mossoró. E nós vamos começar a usá-lo. Para mim, a Madalena já ia usar agora, mas vamos começar a usá-lo assim que terminar o nosso do Himalaia. Vou colocar devagar para não espirrar em mim. A gordura está bem quente. Acho que eu vou ter que fritar em duas vezes, porque a panela é pequena. Abaixei o fogo. Vou deixar ela fritar aqui no fogo baixo para ela ficar bem por dentro. Vou colocar mais um pedacinho. Agora vamos guardar. Dá para perceber que a fritura tem outra qualidade por conta da panela de ferro, que agrega um calor muito, né, muito forte. Então, sim, vai ficar bem. Daqui a pouco eu volto a gravar novamente, tá bom? Enquanto a costelinha chega no ponto, a Madalena tá fazendo uma salada aqui. Tô usando a outra metade de limão. Esse salzinho aqui que é o sal do Himalaia. E azeite.
Pra mim você pode botar bem azeite, eu gosto bem hidratado. Tá bom, né? Tá. Eu ainda gosto mais ainda, eu sou meio exagerado. Uma pedrinha aqui. Não, carne, aqui. Quero que você mostre primeiro a abobrinha. A abóbora que eu trouxe de menina. Ah, aquela abóbora amarela bonita lá, né? Uhum. Nós estivemos na fazenda do Adélio. E o Adélio é uma pessoa, não só ele, mas a família toda dele, são pessoas maravilhosas. Não dá para ir na casa do Adélio se a gente não sai de lá com algum presente. E é por isso que eu gosto de levar também, para que não saia mais comentário como já saiu, que a gente vai na casa das pessoas só para buscar o que eles têm, o que não é verdade. Bom, aqui está então... Foi dessa abóbora aqui que a Madalena... Epa! Dessa abóbora aqui que a Madalena cortou um pedaço. Aqui, ó. Só que é essa abóbora aqui que nós trouxemos. Qualidade. A qualidade de abóbora aqui, tá vendo? Então a Madalena cortou um pedaço, como só sou eu e ela, não precisa mais do que um pedaço para nós jantarmos. E aqui está, então, a costelinha chegando no ponto. Daqui a pouco eu vou dar um ponto, chamado ponto de finalização nela. Ah, espera um pouquinho só. Agora eu vou tirar a costelinha da panela, vou pôr aqui nessa costeladora. E aqui no fundo, gente, eu tenho batata doce cozinhando para a gente comer amanhã no café da manhã. Vou até desligar. A cara tá bonita, hein? Tá com cara que ela tá muito gostosa. Vou pôr a outra parte agora. Ah, sim. Você vai dividir em duas, né? Uhum. Então. Agora a segunda porção. Eu vou tampar para não espirrar. E vou olhar a batata que deve estar cozida. Do jeito que eu gosto, né? Eu não gosto de batata doce nem desmanchando, precisa. Não. Eu gosto dela ao dente. Nem precisa usar o pegador. Vocês pegam uma faca bem afiadinha, um garfo. Aproveita bem. Só isso aqui. Não, é pra nós dois só. Não precisa mais do que isso aí, não. Uma batata, gente. Uma batata enorme que tinha aqui. Comprida. Deu esses três pedaços. Vamos lá, então? O Cícero já tá ali comendo a carninha. Olha lá, olha lá o prato. Arroz, feijão, a carne, a abóbora. E o alface que tá aqui. Eu gostaria muito que vocês estivessem aqui em casa pra gente poder dividir isso. Tá muito bom, viu, gente? Muito bom mesmo. Meu filho chegou aqui, ó. Fez uma boquinha, né, Rafa? Uhum. Esse é o filhão da mamãe. E olha aqui o meu pratinho. A Bela tava trabalhando, então ele passou aqui em casa. Então você não repara a roupa dele não, que ele rala, viu? Trabalha com ar-condicionado, ele rala.
Ela tá ainda precisando chegar em casa. Tomou um banho, mas ele passou aqui em casa primeiro. Trabalhador, viu, gente? Então vamos terminar de fazer nossa jantinha, que tá uma delícia. E aqui está a segunda parte da carne frita. Olha que cara boa, gente. Tá quente. Queimou sua mão, não? Não. Então, deixa eu terminar minha janta. Porque ficar parando assim, a gente perde a fome, né?